Hoje trazemos a videoaula do Leandro e Leonardo com Padre e Comadre. Essa linda música o pessoal pediu, eu gravei um ritmo especial para essa música, o ritmo que está na velocidade de 90 BPMs no tom de Ré maior. Vamos utilizar os acordes do Ré, do Si menor e do Lá. Na mão direita, ela vai começar aqui pelo Lá, utilizando Lá e Ré, Lá e Dó sustenido, Lá e Si, com uma passagem pelo Si bemol. Então ela fica assim. Aí ela vai vir Fá sustenido com Si e Mi com Lá. E vai dar uma passagem pelo Sol até no Fá sustenido novamente. Essa é a primeira parte. A segunda parte é muito parecida com essa. Então essas são as partes da introdução, vou fazer de novo marcando os acordes na mão esquerda. Então é bem fácil, a marcação dos acordes também, né? O Lá, o Ré e o Si menor. Peço que vocês deixem seu like, compartilhem o vídeo, porque toda semana eu consigo trazer uma videoaula nova para vocês. O like é muito importante na divulgação do canal e você que já está assistindo o vídeo aí, possa já deixar o seu like. Vou fazer mais uma vez a intro dela. Esse é o finalzinho dela, ela vai repetir o início, né? Só em vez ele vai para o Sol também aqui para finalizar a música. Peço que vocês compartilhem aí mais uma vez. O pessoal que se comunica com a gente pelas redes sociais também. Meu muito obrigado pelo carinho e atenção de cada um. Pessoal de todo o Brasil que acompanha. E também as mulheres que acompanham muito também o canal, que deixam um recado aí. Meu muito obrigado pessoal também aí da Argentina e do Paraguai, que volta e meia estão mandando mensagem. Agradeço muito a cada um de vocês pela atenção e pelo carinho. Grande abraço, até mais. Tchau, tchau.